assistir Ana e Pedro Walgode. Excepcional a forma como este par sénior, eles que são irmãos, Pedro Walgode e Ana Walgode, certamente felizes com a sua prestação. Fantástica esta presença dos irmãos Walgode, eles que são vice-campeões nacionais, terceiro lugar no campeonato europeu do ano passado. Contudo, esta dança livre, apesar do tema não ser atual, esta coreografia parece-me muito contemporânea, tem imenso potencial para o campeonato do mundo esta dança, e esperemos que sim. Eles interpretarem um tema de Frida Kahlo.
Ana, que estuda no segundo ano de Bioengenharia, e Pedro Valdogo, seu irmão, que já terminou o curso também de Engenharia Química. Sempre a conciliar os estudos com o desporto. Mark 9-4, 9-3, 9-3, 9-5, 9-6. B-Mark 9-8, 9-6, 9-7, 9-8.